Dois expulsos, o Júnior César e o Richarlison. Aí depois o Cláudio Luiz do Náutico também foi expulso. Uma correria, um primeiro tempo muito mais para o Náutico e um segundo tempo em que o São Paulo começou a jogar e impôs o seu melhor futebol à equipe pernambucana. O Náutico perde o jogo, não está na zona do rebaixamento, mas corre o risco de entrar com os jogos do final de semana. E o São Paulo deu uma encostada, né? O São Paulo vai a uma diferença menor, fica a 2 pontos do Palmeiras, o Palmeiras que pega o Santos. O primeiro gol foi marcado pelo time do Náutico. São Paulo já tinha, o Náutico já tinha perdido um pênalti. Com o mesmo Bruno Mineiro, o Bosco pegou o pênalti. E aí nesse lance, dois desvios, quase o Bosco salvou. No primeiro lance ele salvou, e aí o gol do Bruno Mineiro. O Hernandes bateu essa falta e ela desviou lá no meio do caminho, dentro da área. Ela bate no jogador do Náutico e vai pro gol. Bola ia para fora, foi o gol de empate. E aí o garoto Oscar que entrou e o Hugo que também saiu do banco, o Hugo fez esse gol, ó, ele pega bem na bola, faz o gol da virada, o gol da vitória, o gol que recoloca o São Paulo na vice-liderança e só a 2 pontos do Palmeiras. Agora ficam os 9 jogos do final de semana, Lacombe, para definir a classificação do campeonato depois da 27ª rodada. Legal, Kleber. Vamos ver como ficou então a classificação do brasileiro depois desse jogo. No G4, Palmeiras, São Paulo agora na vice-liderança, Goiás e Internacional, depois Atlético Mineiro, Grêmio, Vitória, Flamengo, Corinthians e Avaí.